Me diz uma coisa, seu, o, as suas apostas, seu broker, é, funciona no mercado asiático ou no mercado europeu? É Bet365 ou. Bet365. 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 Olha só. É, o desajuste e os limites hoje, é, na maioria das ligas, não estão na píncula, Certo? Principalmente os limites. A gente consegue hoje depositar um valor muito considerável dentro da bet 365. A única questão é lidar com a limitação que todo mundo sabe. Todo mundo sabe que isso daí é uma realidade. Então, quando você entra, você já entra sabendo disso daí. E é uma limitação oficial. Quando a bet 365 te manda uma cartinha lá é, e diz que vai ser aplicada restrições, ele está te ofici oficializando isso para você. Sim. Quando eu chego na Pínaco. É, na abertura da, da segunda divisão do hockey americano, e ela só me deixa colocar 250 reais, ela tá me limitando, mas sem me mandar um, uma cartinha. Certo? Toda, cara, a a... A assim que ela vai te vai deixar você colocar muito dinheiro. Ela vai te limitar de forma oficial. A Pinnacle, ela sabe que não é eficiente em todos os mercados durante todo o período. Ela sabe que ela possui é, períodos, vários períodos de ineficiência. Ela sabe que a política dela de não limitar a faria se dá muito mal. Ela tem consciência disso. Não se ganha. O que, é que ela faz? Ela coloca juices enormes em alguns mercados, certo? Em algumas ligas, em alguns esportes, além de limites ridículos. Isso no geral ou para alguns apostadores específicos. Olha, eu escutei já alguns relatos é, que apostadores possuem limites é, diferenciados em cada, é, no mesmo jogo, certo? Nunca comprovei porque eu não conheço ninguém que trabalhe nos mesmos esportes, no mesmas ligas que eu. É, então não, não sei, mas eu não duvido que seja isso. Que a Pinnacle ela marca, é, que ela marca perfis, ela marca, certo? Ela marca perfis, ela é, sabe que aquele cara sabe o que está fazendo e ela e ela o utiliza como oddsmake praticamente certo? de forma bruta falando aqui ela é, regula o mercado dele o mercado dela através desses apostadores que são marcados então é, a gente trabalha hoje com é, o mercado o tipo de mercado eu trabalho com ml com asa handicap dependendo do, da oportunidade que surja mas é na BET 365. Todas as nossas é, apostas são feitas na BET 365. Isso é um outro ponto que o mercado acabou amadurecendo muito. Porque no passado, é, inclusive, eu até defendi um ponto. Que hoje eu percebi que não precisava desse debate. Né? Mercado europeu, mercado asiático. Casa recreativa, casa profissional. Você tem que ir para o mercado profissional, você tem que ir para a casa asiática. Como é que você enxerga todo esse debate que aconteceu no passado e a realidade do hoje? Isso é um exemplo de evolução da nossa escola, da nossa comunidade, sabia? É, lá em 2019, lá em 2019, a, as nossas conversas, a nossa, a minha expectativa era que a, o caminho, a minha ideia era que o caminho seria eu me especializar em, em trabalhar apenas em casas asiáticas, asiática mesmo que a gente trabalha hoje no Brasil é apínico ou, ou então em algum broker, né? é, que serão as plataformas, né? as plataformas ali de, de fato meio que são os brokers, é, Panter Place, e tudo mais, é, Asian. E aí, eu tinha essa perspectiva de que o caminho seria esse. Então, eu tenho que ser típica é, de casa asiática. Típica uhum. de casa asiática. tal, E aí, e muita gente que chegava, chegava nessa perspectiva, com essa mesma perspectiva. Cara, entendi. o cara tava iniciando, tinha uma banquinha de 50 reais. 100 e ia para casa asiática. Ia para casa, casa asiática, o cara não tinha. E então, é, foi uma, uma, eu vejo um amadurecimento da nossa é, da nossa comunidade acerca disso. É meio controverso. Não, mas. Cara, é, quando você compreende que o que importa são probabilidades, que você tem que buscar as melhores odds, que você tem que buscar o desajuste você está sendo muito mais, você está tendo uma mentalidade muito mais profissional de apostador mesmo do que do camarada que vai é, apostar num campeonato, uma liga lá na na Pílico, por exemplo, que vai abrir 12 horas antes e já totalmente ajustado, totalmente ajustado, entende? E aí ele está tendo uma mentalidade muito, de muito, uma mentalidade de apostador muito mais afiado que é o que? Cara, eu tenho que pegar a melhor odds. Eu tenho que pegar o melhor o maior desajuste possível. Entende? É, essa é a mentalidade do apostador que tira dinheiro da, da da book mesmo. Tira dinheiro do mercado. E isso é uma evolução. Por exemplo, é, o, o Eric é, re, retornou regressou não, porque não é, <laughs> retornou para a Batch 365 dentro do nosso broker. Tá, entendendo? tá voando por quê? Porque lá ele encontra desajuste. Entende? O Caio Barbosa, hoje, também trabalha com a gente na Adriz, tem, tem a Befron, mas ele também é um exemplo de, de quem retornou para a, as casas europeias. Certo? E é, é uma, uma evolução. Eu vejo dessa forma. É uma evolução. É, é verdade, cara. E você tocou num ponto sobre a melhor ordem, né? Isso vai de encontro totalmente com o CLV. Tem uma pergunta aqui do Matheus Falcão que foi a seguinte. Qual foi o seu primeiro contato que você teve com o CLV? E eu sei que tem bastante tempo isso, né? Porque aquela planilha que você fez lá do mundo das bets, 2020, se eu não me engano. É, e já tinha o CLV ali. Vou vou te confessar uma coisa ali. É, depois, sobre aquela planilha. A. Matheus sabe me perguntando isso aí que essa semana ele. essa semana ele me mandou um print. Hum. Ele me mandou um print é, de uma conversa. Ele, ele participou do, do Aposta de Valor e aí ele estava se preparando para participar lá tudo. Ele vai agregar muito aqui também, viu? Vai agregar muito. E aí ele me mandou uma... Agregar muito também, né? Também incluindo todo mundo que veio aqui, né? <laughs> <laughs> ah, e ele me mandou o um print. Ele me copiou lá a mensagem de setembro de 2020, quando ele veio me falar sobre uma aposta. Ele veio me falar sobre uma aposta em setembro de 2020 em que eu falava de aleatoriedade, falava de volume e falava sobre o CLV. Explicava para ele que aquela aposta tinha acontecido isso, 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 isso. Aí ele, caramba, cara, naquela época, eles outros termos, mas o que ele quis. naquela época, tu já falava. E tu lembra que eu tinha um grupinho, acho que a gente trocou até uma ideia é, sobre alguns jogos na época. Acho que em fevereiro de 2020. Eu já tinha um grupo, é, compartilhava umas entradas no campeonato cearense e tudo, e lá eu já colocava no final de cada post qual, qual tinha sido o CLB, acho que fevereiro de 2020, eu acho. É, então, acho que ali, acho que foi em meados de 2019 meu contato com, com essa teoria. Em meados de 2019 foi meu contato com essa teoria. É, é, foi isso daí, foi nessa época. E sobre a planilha, eu me lembro que quando quanto pediu para eu fazer, né? Aí pensou, eu queria fazer assim, assim, assim assado. Aí eu peguei isso, beleza? Aí eu coloquei a, o CLV, né? É, talvez não lembre, mas eu lembro. Quer é as coisas que marcam, né? Ah, e aí eu eu pensei, é o Sérgio é que tá falando de mim, certo? É, Sérgio, cara, eu vou colocar o CLV assim, assim, certo? Porque tem que ser retirado aqui o juice, tem que ser feito dessa forma e a, beleza. Aí tu pensou, não, coloque igual fulano. Que ele utilizava a média das odds, tá certo? Que eu acredito que seja melhor. Aí foi uma. Cara, tu tava me contratando, tá entendendo? Eu, eu, eu fazer desse jeito. Mas aí tu falou, desse jeito, eu fiquei. A questão do pessoal. Eu, não, cara, isso aqui tá errado. <laughs> mas deixa, tranquilo. E aí do, depois a gente corrigiu. Sim. E aí eu, eu conversei contigo, corrigiu, e aí, agora, na segunda versão, ficou bem certinha. Mas foi naquela época lá, naquela época que eu fiz a planilha pretinha, eu já, eu já executava, já colocava em prática essa teoria. Você acredita que aquela planilha já teve mais de 2 mil downloads? É mesmo. Mais de 2 mil downloads lá no, no site do mundo das bets. E até hoje a galera baixa. Toda hora chega a notificação aqui no e-mail. Baixou a planilha, baixou a planilha. E foi o que fez. Né? Ela é bem. É bem completinha. O trabalho medonho, não foi? <laughs>